Preparem o canhão principal. Que venha a chuva. Todos a bordo. Destino celeste, sente que ditam julgando o réu. Sorte o fato que se traz, leva sementes mortais, afastando o céu da terra, bênção ante a guerra, o negro véu da noite que cai. Anda por cima das águas da vida, mas cega a luz. Quando os três reis indicarem a estrela, o sol entre a espada e a cruz. O segredo divino é a virgem do hino, a mãe do menino, que seja bem-vindo, que guia o povo, a Deus vão pro fogo e a vida trazendo luz. A profecia é um teste, incontestável, o seu